que a gente senta em Sukkot? O Haga Sukkot. Você é 2 horas sentado, comendo, se divertindo. Por que a gente senta em Sukkot? Nosso querido amigo Benny aqui falou. Que é pra Nenê Kavod, as nuvens da Kavod que você tinha no deserto. O Passuk fala, Lemani Duderoterrem, que Sukkot é Shavta Bnei Israel. Para que todas as gerações saibam que em Sukkot eu botei o povo judeu sentado no deserto. Você poderia achar que é uma cabaninha. Esse é o objetivo de Sukkot. Mas não, o que quer dizer sentei? São as nuvens da Kavod. Que Deus protegia o povo judeu por todas as direções. As nuvens da Kavod protegiam na frente o povo judeu, atrás, na direita, na esquerda, em cima e embaixo. Embaixo dos escorpiões e das cobras. Em cima das flechas que jogavam os inimigos, que paravam na nuvem da Kavod, e por cima também protegia do sol, para não ficar o sol escaldante do deserto. Então, o objetivo da festa de Sukkot é entender que quem protege a gente é Deus. Não é que a gente está na mão de outras pessoas. Voltando ao nosso assunto, a gente ficaria super feliz, a gente fica feliz que o maior aliado de Israel é os Estados Unidos, o país mais poderoso do mundo. Se fosse um outro país, digamos, a África do Sul, que vai proteger o Brasil, que vai proteger Israel, estão rindo que a gente que não deu outro exemplo como o Brasil? Não, o Brasil é um país poderoso, legal, não quero usar como exemplo. Se, por exemplo, a África do Sul fosse o país que vai defender Israel, não ia ajudar muito. Custa o porta-aviões que eles compraram, deve ser igual ao do Brasil. Segunda Guerra Mundial. Então, a gente foi contente que o maior aliado de Israel é os Estados Unidos. Então, na verdade, se a gente sabe que Deus que protege a gente, é o maior motivo de alegria que a gente tem. Tanto é que essa festa é chamada Festa da Alegria. É a festa do Mantzim Hateino. É a festa que você está fazendo a colheita do trigo, botando para dentro dos teus depósitos do trigo, né, a colheita. Ou seja, a gente senta na sucá para se lembrar que Deus sempre protege a gente. A gente vem para um lugar passageiro, não tão fixo como esse. Por exemplo, olha a cara de Sadik, dos meus amigos aqui, do Shmuel aqui, né, e outras pessoas também. Então, a pergunta seria o seguinte: tem uma discussão se a sucá tem que ser uma construção fixa ou uma construção móvel, uma construção temporária. Me perguntaram ontem, minha sucá caiu. Minha sucá caiu, caiu no chão completamente, destruiu minha sucá. E meu irmão fala assim pra mim: Rony, você como engenheiro deveria ter construído uma sucá que dura pelo menos uma semana, né? Não um dia a tua sucá cair. Então a resposta é que a sucá no final tem que ser uma construção temporária, não fixa. Se ela é fixa, é uma casa. Por que isso? Para mostrar pra gente que nesse mundo que a gente está vivendo é um mundo temporário, é um mundo passageiro. Nosso mundo verdadeiro é um mundo que a gente vai estar, um mundo vindouro. Esse mundo aqui são 70 anos, 80 anos, 90, se viveu muito. Passa rápido. Ou seja, nesse mundo, não procura fazer uma construção fixa, tão fixa assim. Faça uma todo o teu esforço para fazer nesse mundo uma coisa mais passageira. Mas tem opiniões que falam que a sucá tem que ser uma construção fixa. Então a pergunta é: que discussão é essa que estão fazendo? Então, na verdade, essa discussão é muito profunda. O Shem Shmuel explica que essa discussão daqui é se esse mundo, se, o que aconteceu no deserto, que Deus protegia o povo judeu, é uma situação temporária ou uma situação fixa. O que vocês acham? Arão, você, por exemplo. O que aconteceu no deserto? Foi uma coisa fixa ou temporária? O que aconteceu no deserto é temporário. Temporário? Foram 40 anos? É temporário. E por isso que a gente faz uma lembrança do que aconteceu no deserto, a gente faz uma coisa temporária. Porém, para muitos rabinos grandes, eles viviam num certo nível que para eles o que aconteceu no deserto era uma coisa fixa. Deus estava sempre protegendo o povo a esses rabinos. Eles sentiam que Deus está com eles o tempo todo, fazendo milagres com eles. Então para eles a sucá tinha que ser fixa. Mas para nós, a maioria das pessoas, a gente não vê o que aconteceu no deserto como uma coisa fixa. A gente vê como fixo o que é a nossa própria vida hoje em dia, que Deus não faz milagres para a gente o tempo todo. Um ou outro acaba fazendo, só um pé de ônibus, acaba vindo, chegando da hora, depois da hora. Agora, no final das contas, a gente tem que olhar para o mundo que aconteceu no deserto como uma coisa temporária, e por isso a nossa lembrança aos tempos do deserto é como uma coisa temporária, a nossa sucá temporária. Muito obrigado e Hag Sameach. Hag Sameach.